turminha, tudo bem? Aqui é o professor Thales, tudo jóia com vocês? Vamos começando mais uma aula de música. Hoje nós vamos nos transformar em muitas coisas da nossa cozinha. É o barulho da cozinha, é a música Vira-virou, porque nós vamos cantar tudo que tem dentro da cozinha e o nosso corpo vai se transformando nessas coisas. Vamos tentar então? Olha só, eu vou virar agora uma caneca. E agora eu vou virar uma chaleira, uma colherinha e um colherão, um prato raso, um prato fundo, um garfinho e um facão, e o saleiro, o açucareiro e uma panela que faz feijão. Tchu, tchu. Vamos lá! E uma caneca, uma chaleira, uma colherinha e um colherão, um prato raso, um prato fundo, e um garfinho, e um facão, e um saleiro, açucareiro, e uma panela que faz feijão. Tchu, tchu. Vira-virou. Caneca, uma chaleira, uma colherinha e um colherão, tudo raso, um prato fundo e um garfinho e um facão e um saleiro, açucareiro e uma panela que faz feijão. Tchu, tchu.